5, hoje é sexta-feira. Sexta-feira é o nosso último dia da semana de aula. Então, eu espero que vocês estejam com todas as energias para a gente encerrar a semana, ó, nota 10. Vamos fazer a nossa acolhida? Sexta-feira é dia da semana e, como eu sou bacana, eu gosto de estudar. Cantamos felizes a canção do dia. Hoje é sexta-feira, é dia de alegria. Laiá, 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 laiá. 7 dias a semana tem. Quando uma vai, a outra vem. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Tralalaiá, laiá, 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 laiá. Hey! Domingo é dia de passear, leva as crianças para brincar, fazer tudo o que desejar. Mas na sexta-feira vamos estudar. Peguei uma carona no trenzinho do chinês. Aonde ele ia até hoje eu não sei. Fazia tantas curvas, sacudia o tempo todo, mas tinha um barulhinho que eu achava tão gostoso. Mas tinha um barulhinho que eu achava tão gostoso. Tingue-lingue-lingue, tingue-lingue-lingue, tingue-lingue-lingue. Tingue-lingue-lingue, tingue-lingue-lingue, tingue-lingue-lingue. Muito bem. Agora vamos cantar a música do carro. Comprei um carro à prestação. Não tinha roda nem volante, não. Não tinha farol, não tinha buzina, mas tinha tanque de gasolina. Mas que carrinho amalucado! Me venderam um carrinho quebrado. No meu carrinho não tinha marcha, não tinha freio, mas ele andava ligeirinho, ligeirinho, ligeirinho. Mas ele andava ligeirinho, ligeirinho, ligeirinho. Agora vamos fazer a nossa oração. Eu abro a janela do meu coração. Eu abro a janela do meu coração. Entrego, confio, aceito e agradeço. Entrego, confio, aceito e agradeço. Querido Deus, quero te agradecer por mais esta semana que se encerra. Quero te pedir que nos dê um final de semana abençoado e tranquilo. Nos protege e nos livra de todo mal. Papai do céu, eu te amo. Amém. Hoje nós vamos lembrar do conteúdo de segunda-feira. Segunda-feira nós vimos o alfabeto. E o alfabeto tem quantas letras mesmo? 26. E o alfabeto ele é composto por quem? Pelo quê? Pelas vogais e as consoantes. Muito bem. Vamos lembrar o nosso alfabeto? Vamos observar aí o alfabeto? Muito bem, vamos observar aí. Aí nós temos o alfabeto do A até o Z. E o alfabeto, como a tia falou da outra vez, ele serve para nos comunicarmos na escrita, na fala, através das letras, não é verdade? Porque formam as palavras e as frases. Só que existem outros tipos de alfabeto. O alfabeto que a tia mostrou aí é o alfabeto que a gente escreve, não é verdade? Que a gente pode ler. E as pessoas que não podem enxergar, como é que elas fazem? Se elas não enxergam, como é que elas vão saber o alfabeto? Existe o alfabeto em Braille. Como é isso, tia Michele? As pessoas, teve uma pessoa que ela, pensando nas pessoas que têm deficiência visual, criou o Braille. O Braille é o alfabeto. Umas letrinhas que a pessoa tocando, ela sente qual é a letra que está ali.
vamos observar aí, ó. Vocês estão vendo o alfabeto, aí tem umas bolinhas maiores. O A são 6 bolinhas, só que tem uma que é maior, que é em destaque. Então, através dessa bolinha maior, a pessoa que não enxerga, que tem deficiência visual, ela vai saber que ali é o A. O B já são 2 bolinhas maiores. Então, cada letra tem um jeito diferente. E esse alfabeto aqui, que é o Braille, ele serve para as pessoas que têm deficiência visual aprenderem o alfabeto. Tia Michele, e quem tem deficiência auditiva? Que não sabe o que a gente está falando. O A, o B. Existe também o alfabeto em libras, que as pessoas utilizam as mãos, os gestos, tá certo? E a tia vai mostrar para vocês como é o alfabeto em libras. Observa aí. Cada letra tem uma forma, um jeito, um gesto, né, de fazer com a mão. Vamos fazer junto com a tia? Vamos lá? A primeira letra é a letra A. Vamos fazer o A, ó. Fecha a mãozinha. A. O B. Olha como é o B. O C. O D, ó. E. F. G. H. I. J, ó. J. Faz assim, ó. J. O. K. Ó. K. K. L. M. N. O. P. O Q. O R. O S. O T. O U. O V. O U é juntinho. O V, ó, é aberto. O W. O X, ó. X é assim, puxa. O Y e o Z. Então, esse alfabeto é o alfabeto para quem, ó, tem deficiência auditiva, que não escuta. Para cada pessoa tem um tipo de alfabeto. Para nós que escutamos e enxergamos, é o alfabeto com as letrinhas que a tia mostrou, que a tia colocou na tela. Para as pessoas que não enxergam, tem o Braille. E para as pessoas com deficiência auditiva, tem as libras, não é verdade? Pronto. Então, já que nós já revisamos o alfabeto, aprendemos o alfabeto em libras, vocês agora vão fazer a atividade de casa, que é xerocada e o almanac das letras, na página 3. Nesta página e nas duas seguintes, complete as palavras com a letra do alfabeto. A letra do alfabeto está em cima, tem a imagem, em cima tem a letra e embaixo a palavra que está faltando, a letrinha que está faltando. A primeira, abelha, completa com a letrinha que está faltando, a abelha. Está faltando o A. Bola. Bola começa com que letra? B. Aí você coloca a letrinha B. Terminou essa página, volta na página 4, que tem mais palavrinhas. E depois na página 5.
até a letrinha Z. Z de zebra. Muito bem. Capriche na atividade, façam a letra bem bonita, letra cursiva, tá certo? Eu desejo a vocês um excelente final de semana, que Deus abençoe a todos e na próxima semana nós nos encontraremos de novo, tá bom? Beijos!